Boa tarde, galera. O helicóptero. Um helicóptero. E seus amigos. Tá vendo aí? Aí eu te pergunto qual é a cor. Aí você responde azul e preto. Aí eu te pergunto qual é a cor da hélice. Que é a hélice, ó. Aí você diz é preta. Aí ele faz o movimento para frente, ó, para frente e faz movimento para trás, ó. Aí ele faz o voo, chegou o amigo dele, é o verde e laranja. Ele sobe, É o gordão. desce, subindo, E vai entregar hoje o pacote da luz descendo, acredita? Papel telefone, as fitas. subindo, Você vê descendo. alguém chamando, você sabe que é ele. Aí o helicóptero faz esse voo voando, olha ele voando e faz o pouso. Pousou. Aí chegou um amigo. Chegou o carrão, amigo. Aqui tem outro amigo dele. Veja, crianças. Veja, crianças. Outro amigo dele. Agora pega o vermelho. Traz o vermelho aí, Eliel. O vermelho. Traz o amigo vermelho, traz. Esse é o bloco de montar, é o pequenininho. Vixe, eu nunca mais eu assim, né? Com o nariz. Tá mesmo. Chama ele de Cuidado. bloco de montar. Carrinho. Carrinho de montar. Agora traz o vermelho. Mostra o vermelho a eles. O vermelho a eles. Aí o vermelho. Como é o nome desse? Black. O vermelhão? Uhum. É? Amigo do helicóptero.